Você jogaria no Grêmio na segundona hoje? Sem sombra de dúvida. É, todo mundo sabe o carinho e o respeito que eu tenho pelo Grêmio e a história que eu construí aí. É claro que hoje nem gosto de falar muito se eu voltaria ou não, porque ainda o campeonato não acabou, tenho amigos ali dentro ali, então acho que tem que ter um pouquinho do respeito da minha parte, para com que os que estão jogando ali ainda hoje. Mas o carinho e a admiração que eu tenho pro Grêmio, todos sabem que eu votaria.